Olá, eu me chamo Thiago, seja bem-vindo e eu estou de volta com mais uma gameplay de Call of Duty Black Ops Cold War aqui para o canal. Mais uma vez trazendo aí uma gameplay pegando uma camuflagem ouro. Dessa vez nós vamos na arma, nós vamos pegar a camuflagem ouro da arma Grig 6. Eu não sei se é assim que pronuncia o nome da arma, me perdoe se não for. Mas vamos lá, ó. Vou mostrar aqui para vocês que eu já completei todos os desafios e deixei apenas o clássico para completar. Eu preciso pegar três sanguinários, ou melhor, eu preciso matar cinco inimigos sem morrer utilizando essa arma para conseguir completar esse desafio. É muito importante lembrar que não contabiliza se você matar algum inimigo com uma granada ou até mesmo se você usar uma série de pontuação e matar inimigos através dela, tá? Então você precisa obrigatoriamente matar cinco inimigos usando a arma. Para isso, o que que eu fiz, pessoal? Eu montei aqui um setup um pouquinho diferente, uma classe um pouquinho diferente da que eu costumo jogar com ela. Eu coloquei aqui no boca o supressor, porque o supressor ele vai me ocultar na maioria das vezes no mapa, e com isso eu consigo pegar costinhas dos inimigos, às vezes pegar até o inimigo no ponto de na, no ponto onde ele nasce, o reconhecido como respawn do inimigo. Então, às vezes, isso ajuda bastante. Na minha opinião, ajudou bastante eu chegar até esse nível, né, dessa camuflagem. No cano eu coloquei a CM militar para aumentar um pouquinho o dano. Vale lembrar que quando você coloca um supressor, diminui um pouquinho o dano. Então, sempre bom você colocar um outro acessório que vai inibir esse contra do supressor, e o resto é o que eu tenho usado mais. Sempre foco muito em precisão, porque eu sou péssimo em mira, então eu tento sempre focar na parte de precisão. O carregador também usei aqui um carregador diferente que eu uso. Normalmente eu uso o carregador, esse aqui, ó, com 40 balas e carregamento rápido. Dessa vez eu tô usando um com 50 balas e carregamento rápido, mas eu acho que dá pra gente voltar aqui no 40 também. Tanto faz, aqui é mais desgosto mesmo do que facilidade, beleza? Além disso, eu tô usando aqui um estimulante, porque quando eu tomo dano, eu uso o estimulante para recuperar a vida mais rapidamente, e dessa forma acabo ficando mais tempo vivo, com mais chances de pegar essas 5 kills sem morrer. Então, vamos lá, vamos pra partida. Vou procurar aqui uma partida. Antes de procurar a partida, eu queria só falar aqui para vocês que eu recebi uma dica do nosso amigo Edson Brito, que quando eu tava pegando a camuflagem de ouro da AK-47, que pediu pra gente jogar o Zona de Conflito, que fica mais fácil também para você conseguir pegar essas camuflagens, tá? Eu acrescento, além do Zona de Conflito, dominação, que eu acho que facilita também. Então é isso que eu queria falar. Vamos buscar uma partida e vamos para gameplay. Bom, beleza, pessoal. Encontramos então aqui uma partida do mapa Satélite. Dominação é um mapa que eu curto desde a beta. Eu acho que vai dar para a gente pegar. Esse mapa também é muito bom para você que está tentando pegar camuflagens, para você pegar completar os desafios de tiro à distância. Geralmente você vem ali, ó, fica naquelas dunas ali, com uma arma com uma mira de 2x ou até mesmo 3x, e aí é sucesso. Dá pra você pegar bastante. Caraca, velho. Pra você pegar bastante camuflagem ali. Bastante tiro à distância ali. Agora aqui é o seguinte. Bravo assegurado. Eu nem quero jogar minha granada, mas vou ter que jogar. Moleque. Perdendo Bravo. Boa. Joga outra granada aqui. Um cara aqui, parece que tava away, mas. Ah,
meu Deus do céu. Quem que deixou esse cara pra passar ali, velho? Perdendo B. Avião espião hostil estabelecido acima. A2. Vamos contar aqui. O bom é que ele vai contando pra gente, né? Não. Ai, morri. Ah, atrás tem mais um aqui. Moleque, pegamos a primeira. Nossa. Quase que eu fiquei sem bala aqui. Vamos pegar essa sniper aqui pra dar uns tiros de sniper, já que eu tô meio sem bala. Pegando o alfa. Perdendo o B. Vamos ver se eu consigo pegar o cara aqui. O inimigo tem B. Tá nóis, não dá. Sou bem ruimzinho de sniper. Vou sofrer pra pegar as camuflagens de sniper, mas tudo bem. Assegurando o B. O foco aqui não é sniper, então. Nossa, não acredito que tinha um cara ali, velho. Chegando. Não, velho, como eu não peguei. Bom, peguei o B pelo menos, né? Perdendo o Bravo. Ai. Ah, sombra maldita que me denunciou ali. Esse jogo é muito traiçoeiro com isso, velho. Umas sombras aqui que denuncia você mesmo. Vamos selar a vitória e vencer de novo. Sabia que eu ia morrer, cara. Mas não do cara que tava vindo do lado ali, né? Eu pensei que eu ia morrer do sniper ali. Mas... Meio tempo. Tá. Conseguimos uma por enquanto, pessoal. Vamos ver se a gente consegue a próxima aí. No próximo meio tempo. Eu preciso pegar duas. É só jogar com mais cautela aqui. Você não esperava que fosse acabar assim? Olha essa AUG, cara. Essa daí é uma das próximas que eu vou pegar. Acho que é a QBZ a próxima que eu vou pegar camuflagens. E depois a gente já vai pra AUG, que é a última. Se eu não me engano, do fuzil, dos fuzis de assalto. Eu acabei nem olhando todas as armas que tem no Cold War. Assegurando A. O inimigo pegou o Charlie. Comunicação ativada. Alfa assegurado. A gente tá na frente. Segurando o Bravo. Toma aí, amigão. Protege eu aqui, amigão. No chão. Bravo, obtido. Ai, meu Deus. Acho que eu peguei algumas kills ali. 36 meia com pouca munição. RPB.
Opa. 3 kills. Ah, tinha que colar em mim, né, cara? Tinha que colar. Que chato isso, velho. Tá muito longe. Vou jogar aqui essa granada aqui. Boa. Acabou as balas, galera. Acabou as balas, a gente tem que improvisar aqui. Segurando o Charlie. Meu improviso aqui, ó. Perdendo A. Perdendo B. Ai, morri. Nossa, na hora que eu olhei o minimapa, tinha 3 mirando em mim aqui, velho. Caraca. Avião, espião, inimigo chegando. A gente perdeu a... Uma pena que não dá pra pegar a camuflagem assim, né? Mas... Espiões inimigos acima. Foi improviso aí. Nossa, mira. Assegurando o alvo. Boa, pegamos 3 aqui. Tome cuidado, camarada. Mais um. Boa. Recupera bem a vida. Põe um ponto aqui pra marcar a galera. Galera que vai querer subir por aqui. Ah, mais um sanguinário, moleque. Aí sim. Ah, caramba. Mas deu bom, hein? Pegamos 2 já. Se bobear, a gente consegue pegar a camuflagem ouro ainda nessa partida, hein? Ah, não consegue, tá? Faltando muito pouco pra acabar a partida, cara. Até deixar os caras pegar o B lá pra ver se a gente consegue dar uma esticada na partida. Ah, meu time não vai deixar. O quê? Um sniper americano desse, velho. Aí, agora vai dar, vai dar uma esticadinha na partida. Não vai deixar, meu time. É quase nossa. Mantenha o foco, siga o protocolo. Nossa, tinha um cara nas costas ali. Senão eu ia pegar aqueles 2 ali. Eles não tinham nem visto eu passar ali. Da onde? Da onde? Adivinha da onde? Duvido que você sabe. Ah, o carinha ali só na espreita, né? Aí, falei que não ia dar porque ia acabar a partida, mas foi uma boa, hein? Conseguimos pegar 2 pelo menos, tá valendo já. Olha isso. Mas olha. Vamos lá, agora a próxima partida a gente consegue, sem dúvida. Vamos então pra próxima partida. Tinha que acabar comigo mesmo, né? Então vamos lá, pessoal, vamos para a segunda partida aqui, vamos tentar pegar então a camuflagem ouro. Precisamos pegar um sanguinário, espero que eu consiga aqui. Já começamos com conflito. Vai ser tenso, já deu para ver aqui, peraí.
O trem. Deixa eu tentar pegar uma outra posição aqui. Não vai dar certo também. Meu Deus, que bagunça que virou ali, que eu não sei quem que era amigo, quem que era inimigo, velho. Meleca, velho. Zona de conflito perdida. Assegurada. Zona de conflito contestada. Vai que dá. A gente perdeu a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Falta um, galera. Falta um. Aí tem um cara do meu lado aqui. Aí, moleque. Será que consegue? Aê, pegou. Agora sim. Que medo, cara. Firmeza, conseguimos, hein, pessoal. Rapaz. Agora a gente faz uma play mais tranquila, muito tranquila, né? A zona de conflito tá controlada. Vários aviões contra espião inimigos acima. Oh, caramba. Zona de conflito localizada. A zona de conflito tá controlada. Ô, louco. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito contestada. Zona de caramba. Perdida. Tava concentrado aqui e não rolou ainda. Localizada. Zona de conflito assegurada. Avião espião inimigo chegando. A gente perdeu. Meleca. Torreta sentinela inimiga detectada na sua AO. Ah, mas que merda. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Avião espião inimigo chegando.
Ei, presta atenção nos alvos. Zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Meleque, hein? Zona de conflito contestada. Avião contra espião inimigo chegando. Contestando a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Que bagunça, gente. Que bagunça. Problema. Identificado. Zona Caraca, o cara tava ali escondidinho. Atiraram o negócio que tinha ali, velho. Agora que eu vi. Oh, caramba. Cara, a Grig não tá matando mais ninguém mesmo, né, velho? Olha isso. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito perdida. Tentei, né? O cara jogou uma. Zona de tem Tex meio na. Os hostis capturaram a zona de conflito. Tempo de missão do avião espião em 50%. Pacote de ajuda aos. Ah! Sempre vinha um cara pelas costas. Da onde saiu esse cara, velho? Avião contra espião inimigo chegando. Aí. Avião espião. Cadê meu time aqui pra me ajudar? Cara, nem viu que eu tava aqui. Ei, ai, ai. Bom, meu. Nossa, tinha mais um ali, cara. A gente perdeu a zona de conflito. Torreta sentinela inimiga detectada na zona de conflito localizada. Estão com a zona de conflito. Eu tô errado, pô. Bom. Pacote de ajuda inimigo acima. Oh, beleza, hein? Baixa a dupla linda essa, minha. Retirada, retirada. Pô, perdemos, hein? Eles pegaram a gente. É, jogamos mais ou menos. Pelo menos tá conseguimos uma camuflagem em ouro. Vamos lá. Dá uma olhada como é que ficou essa camuflagem. E a próxima arma que eu vou pegar aqui, a camuflagem, é a QBZ. Eu já até comecei a jogar com ela. Uma arminha muito melhor aí, pelo menos. A princípio eu achei ela bem melhor do que a Grig 6. Aí, ó. Então, toma aí. Camuflagem em ouro. A gente pegou a última, que foi a camuflagem resgate.
Deixa eu sair aqui, vamos entrar aqui na classe, ó. Aparência, maestria, camuflagem em ouro. Vamos deixar ela aqui. Olha lá, que bonito que tá. É, a camuflagem em ouro nesse COD, ela é bem discreta. E eu gostei bastante dela. Então era isso que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham curtido a gameplay, pessoal. Não se esqueçam de deixar aquele gostei e compartilhar. Isso ajuda muito a divulgação do vídeo, ajuda muito aqui o canal. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu vou ficando por aqui. Valeu, pessoal. E até a próxima.